Fala, rapaziada, beleza? Fala, minhas princesas. Olha quem tá de volta. Misericórdia. Eu tô gravando do celular, tá? Então, na verdade, é um teste que eu vou fazer, pessoal. Como é que vocês estão? Vocês estão bom? Vocês estão bom mesmo? Cara, 7 anos. 7 anos. Desde o meu último vídeo. E eu não sei nem como começar. Então é o seguinte, eu não tô usando uma câmera, eu tô usando o celular. Então, por causa dessa distância minha aqui, eu tô usando um fone que tem um microfone, tá? Então, se esse áudio ficar ruim, eu vou só saber depois, tá? Saudade de vocês, pessoal. Que saudade de vocês. Sem brincadeira. Eu não sabia como começar um vídeo. Falar, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar a câmera no carro e sair filmando assim. Vamos conversar. Esse primeiro vídeo aqui a gente vai conversar. A gente precisa colocar o papo em dia. Vamos nos atualizar, tá? Léo da Boleia tá querendo voltar com o canal de novo. Só que não tem ideia de como fazer isso, como começar isso. Então, eu sei que eu devo aí satisfação pelo silêncio desses 6 anos, quase 7 anos praticamente. E aconteceu muita coisa, tá, pessoal? Aconteceu muita coisa. Começa pelo porquê eu parei com o canal, tá? Eu parei com o canal porque eu estava no Brasil, tinha acabado de chegar, aconteceram umas coisas muito desagradáveis lá, né? Que eu acabei tendo que parar. Fui forçado a parar o canal, tá? Eu vou falar assim bem rapidinho o que aconteceu, né? Eu tava morando no Brasil. Assaltaram a minha casa e levaram tudo. Tudo, tudo, tudo. Tudo que vocês imaginaram levaram. Então eu fiquei sem equipamento, sem computador, sem câmeras. Tudo que eu levei para continuar com o meu trabalho foi perdido. Tá? Inclusive, um HDD que tinha mais de 10 mil fotos, tinha todos os vídeos do canal lá, da forma original, o editado, antes de editar, e tinha pelo menos mais uns 10 ou 15 vídeos já pronto, pronto, que eu ia ir soltando aos poucos, né? Que eu tinha feito aqui antes de ir embora, tudo tal. Enfim, eu acabei de falar antes de ir embora, né? Léo da Boleia está de volta. Eu estou aqui no Japão de novo, né? Aos poucos eu vou falando o que tanto eu ando fazendo aqui e assim vai, tá? É bastante assunto para falar. Primeiramente, peraí, só deixa eu pegar um lugar aqui, rapaz, que aqui é meio embaçado. Pronto. Eu não vou entrar em detalhes tudo que aconteceu na minha vida nesses últimos anos, tá, pessoal? Porque é muito tempo, tá? Muito tempo. Teve coisas boas, teve coisas ruins e eu também não quero entrar em detalhes sobre isso, tá? Aos pouquinhos, eu vou soltando os vídeos aí. Quando eu lembrar de alguma coisa que for relevante para eu falar, né, em relação a esses anos que eu fiquei afastado, eu vou falar, tá bom? Mas coisas que eu acho que não vale a pena entrar em detalhes, eu não vou entrar também, tá? Então, peço paciência para vocês e um assunto que eu não vou deixar de falar aqui, que eu sei que todo mundo vai perguntar, tá? É sobre o Sheik, né? Quem me segue no Instagram sabe. Quem me segue no Instagram sabe um pouco mais da minha vida, né? Porque vocês sabem, eu nunca fui dispor a minha vida no Instagram. Então, vocês me conhecem mais aqui pelo YouTube, tá? Mas o Sheik, infelizmente, ele faleceu, tá? Ele morreu em 2020. Ele já aqui no Japão, ele já tinha muito problema de saúde, né? Achei que sempre foi problemático assim a saúde dele, tá? Sempre ele teve problema de pele e tal, mas o principal que aconteceu com ele foi câncer. Ele teve alguns tumores, né? Alguns tumores. Teve que fazer algumas cirurgias, tal. E um deles foi bem grave, né?
ele foi bem grave, que aqui, quando ele morava aqui no Japão, na garganta dele estava formando uma pelota, sabe? Eu acho que, não sei se eu comentei algum vídeo sobre isso e tal. E na época aqui, eles falaram que não tinha saber o que que é, não tinha como saber o que que era ainda, né? Os veterinários aqui falou que tem que só acompanhar. E tá, enfim. No Brasil, teve uma época que isso aí começou a se desenvolver muito rápido. Aí vai em veterinário, vai nisso, vai na... Cara, eu não lembro mais, eu sei que eu rodei demais com aquele cachorro, com meu filho, né? Eu rodei demais, fui pra Bauru, em Sorocaba, Botorantim, Botucatu fui várias vezes, né? Na Unesp. Cara, foi assim, teve outra cidade que eu fui com ele, eu não sei se foi Limeira, foi, tive que fazer um exame que, ou era em São Paulo, ou era pra esses lados aí, eu não lembro qual cidade que era, mas eu tive que ir até lá fazer esse exame, que era aquele tomografia, né, que você entra dentro daquela máquina, assim, um túnel e tal, eu tive que levar ele lá. E vários veterinários diagnosticavam várias coisas diferentes e assim por diante, tá? Mais pra frente eu vou falar mais detalhado sobre esse tratamento que ele teve que fazer. Enfim, ele teve um câncer na tireoide, tá? Chegou quase o tamanho de uma laranja, ele teve que tirar, né? Tirou o tumor com a tireoide toda de uma vez só. Aí bagunçou tudo o sistema hormonal dele, né? O metabolismo dele bagunçou tudo e, no fim, ele teve uma anemia muito forte, tá? Que não deu pra segurar com medicamento, com suplementação, não deu pra segurar. E teve também descoberta de outros tumores, mas ele já estava muito debilitado, tá? Quando ele fez a cirurgia pra tirar a glândula dele, né, afetada na tireoide dele, o veterinário, na época, ele descobriu uma outra aqui, abaixo da orelha. Ele falou: Léo, aproveitei e já tirei isso aí também, que era mais ou menos o tamanho de uma bola, uma uva Itália, assim, sabe? Fora outra que parecia uma laranja. E assim vai. E assim por diante foi acontecendo as coisas. Quando a gente achou que ele estava curado, ele não estava curado, sabe? Aí descobriu um outro, bem mais grave, na parte interna dele. Aí o veterinário falou: ainda não sei se é intestino, se é estômago, não dá pra saber ainda, tá? Mas ele falou, ele tá muito fraco, que a anemia dele tava muito, muito grave, ele falou, tá muito fraco pra fazer qualquer tipo de procedimento. Então, o primeiro que a gente tem que fazer é recuperar a saúde dele, deixar ele forte primeiro e entrar com a cirurgia de novo. Mas ele ainda falou, ainda é besteira tentar descobrir onde tá esse problema dele. Enfim, ele não aguentou nesse tempo, né? E foi embora. E foi muito triste, sabe, pessoal? Foi muito triste porque eu tinha ido trabalhar de manhã, ele tava totalmente deitado, não fazia mais nada. Eu tinha que injetar água com seringa na boca dele, comida líquida na boca dele, fechar o... E ele tava numa situação bem complicada. Ele não conseguia levantar, então eu levantava ele não se sustentava e assim por diante. E levando o veterinário direto. Aí teve uma noite lá que ele teve pneumonia. Aí eu levei no veterinário de noite, né? O veterinário mora lá na clínica, graças a Deus. E deu um coquetel de antibiótico, de, nossa, de soro, isso, aquilo e tal. Ele falou: Léo, eu não consigo mais do que isso, injetar nada na veia dele, porque ele vai acabar morrendo, né? Porque tem um limite, né, pra injetar remédio na veia, né? Ele falou, ele tá com a anemia dele, tá muito alta, e se eu ficar injetando aqui, vai virar água o sangue dele. Enfim, ele falou, é só esperar agora, só esperar. Aí eu levei ele pra casa e tal, ele aguentou mais uma noite. Na outra noite, na manhã seguinte, eu fui trabalhar cedo, me despedi dele, como eu fazia sempre. E eu voltei, eu sempre voltava uma hora, duas horas da tarde. Eu entrei em casa, assim, ele levantou assim a cabeça pra olhar pra mim. Eu falei, puxa, se levantou a cabeça, já tá melhor do que ontem, né? Cheguei até ele, ele tentou levantar,
Daí eu peguei, coloquei ele de pé. E ele saiu andando. Nossa, foi a maior alegria pra mim naquele momento. Foi a maior alegria. Aí ele foi até o balde de água dele, bebeu água e tal. E eu fiquei olhando pra ele, né? Tava feliz. Falei, melhor do que ele tava. E ele foi. Foi pra garagem, assim. E olhou pra trás, assim. Ficou olhando pra mim, meio que me chamando, sabe? É isso aí que foi foda, pessoal. Isso aí que foi foda. E eu fui atrás dele. Cheguei na garagem lá. Ele chegou na frente da casinha dele, assim. Ele olhou pra mim, assim, e deitou. Ele desabou. Não é nem deitou, ele desabou. Literalmente, ele desabou. Foi a hora da despedida nossa, sabe? Ele me esperou, sabe, pessoal? Desculpa, mas é que ainda mexe muito comigo isso. Ele me esperou. Eu abracei tanto ele, tanto. E eu ficava assim, olho no olho com ele. Eu pedi desculpa pra ele, que eu não conseguia fazer mais nada, né? Eu falei pra ele, falei, cheio que papai fez de tudo pra você. Tudo que eu podia fazer eu fiz. E ele olhava assim pra mim e só ficava olhando, com a respiração bem forte, assim. E eu senti que ele tava indo embora. Aquela hora eu falei, agora ele tá indo embora, não tem mais o que fazer, sabe? A pulsação dele tava muito fraca, a respiração muito ofegante, e ele não conseguia mais segurar a língua dele ficava pendurada assim. Ele só ficava olhando pra mim no olho, tentando, sabe? Tentando falar alguma coisa pra mim, dar algum sinal. Eu só consegui agradecer ele, sabe? Eu agradeci ele por 10 anos. Só a alegria que eu tive com ele, sabe? 10 anos de parceria, 10 anos de amizade. E foi isso. Foi isso que aconteceu. E o que mais me deixou feliz, pessoal, é que ele me esperou, sabe? Ele me esperou. Porque do momento que eu cheguei em casa até ele ir embora, foram 13 ou 14 minutos. Então ele aguentou eu chegar pra poder se despedir de mim. E isso aí que me marca até hoje aqui dentro, sabe? Eu falo, caramba, esse foi meu amigo de verdade. Esse me considerou de verdade, sabe? E foi isso, pessoal. Foi isso, tá? Até o final foi desse jeito, assim, olho no olho, até que ele parou de respirar e acabou, né? Acabou aí 10 anos aí de amizade nossa. Mas eu não abandonei ele assim não, sabe? Eu contratei uma empresa da cidade vizinha que tem, eles fazem, tem um crematório pra cachorro, sabe? Pra pet. Eles têm um jardim bonito lá, eles, depois que faz, eles cremam o cachorro, eles jogam as cinzas no jardim, sabe? Lógico que tudo isso aí tem um custo, né? Mas eu queria fazer algo legal pra eles, sabe? Então eu liguei pra essa empresa, eles vieram buscar, eles vêm numa funerária. Funerária mesmo, é uma saveira, toda certinha, assim, toda uma cabine. Eu esqueci o nome da empresa, depois eu vou tentar descobrir. Mas fui muito bem atendido por eles. Aí eles trazem uma caixa certinho pra colocar ele. E assim, sabe, foi o último passeio dele. Ele que sempre amava andar na caçamba da saveira. Quando eu tava no Brasil, eu tinha uma saveira, ele andava na caçamba da saveira. Ele adorava andar na caçamba. Eu fiquei feliz porque o último passeio dele foi numa caçamba, entendeu? E é isso. Pra quem não conhece o meu canal, né, deve estar falando, nossa, né, tudo isso por causa de um cachorro, né? Mas eu sei, eu tô falando pra quem já me seguia antes, quem me acompanha já há muitos anos, né, quase 10 anos de canal. Eu queria dar essa satisfação pra vocês, tá, pessoal? Outras coisas da minha vida eu não tenho muita vontade de falar, não, tá? Eu não tô aqui pra falar de coisa ruim, de coisa triste. Mas o Sheik, eu acho que esse primeiro vídeo eu tinha que dar uma justificativa pra vocês, o que aconteceu com ele. Porque o Sheik, ele aparecendo ou não, vocês sempre perguntavam dele, ele era um sucesso no canal, fazer um sucesso no canal. Então, é isso, tá, pessoal? A despedida dele comigo foi assim. Ele me esperou e, enfim, foi descansar. Tá legal?
Eu vou falar mais pra frente aí uns outros conteúdos aí sobre como que foi o tratamento, né? O pessoal vai querer saber, né? Negócio de veterinários, tudo. Eu quero indicar até, inclusive, os veterinários que eu atendendo gente, foram muito bons. Tá? Algumas clínicas muito boas que aqui na região de Sorocaba que fizeram todo o trabalho pra cuidar dele pra mim. Mas eu quero ir em partes, tá? Eu só quero ir em partes. Hoje era isso, eu queria fazer um vídeo introdutório. Falar pra vocês que eu estou bem assim, com vontade de voltar pro canal de novo. Só que eu vou ainda pensar como vai ser isso, tá? Eu vou pensar ainda o que, que eu vou fazer. Não tenho ainda exatamente um projeto, né? Porque nem câmera eu tenho, nem. Não tenho nada. Eu só tô com o celular aqui gravando, tá? É uma coisa que eu queria falar pra vocês, é isso. Eu estou morando aqui de novo no Japão. Tá? Léo da Bolé continua caminhoneiro. Eu queria também falar sobre isso, sobre o trabalho de caminhão aqui, que 10 anos atrás, quando eu comecei, era totalmente diferente. Então eu quero dar umas dicas para vocês aí que estão com vontade de trabalhar com caminhão. Só vou adiantar, tá bombando. O negócio tá bombando aqui para trabalhar com caminhão. Tá, pessoal, tá precisando de muito motorista, muito motorista. Mas eu vou entrar naqueles detalhes, né? Você tem que se preparar também, né? Tem que se preparar. Não adianta só querer vir aqui trabalhar, que você não vai conseguir nada legal se você não estiver preparado. Tá? Eu quero voltar com as aulas de Nihongo, que é um quadro que dava muita visualização. Léo da Cozinha, certeza que vai voltar, que hoje eu tô cozinhando bem melhor do que aquela época, bem melhor. Tive umas experiências aí em restaurante, tá? Trabalhei em restaurante, então acho que vai ser bacana. Vai ter uns pratos diferentes do que eu não sabia fazer antes, hoje eu sei. Tá? Eu andei trabalhando nesse restaurante aí. Peguei umas dicas legais. Fiz curso também, fiz alguns cursos. E é isso. Hoje eu tô aqui, ó, pegando a estrada aqui, Rota 23. Aleatório, sem destino. Eu só saí pra fazer um vídeo pra vocês, que eu não sabia como ia fazer, como ia começar, tá? Então eu espero que a gente consiga reatar os nossos laços de novo, né? Léo da Bolé e os inscritos. Vamos ver se o canal volta a crescer. E eu tava com muita saudade, tá? Eu agradeço a todos que continuaram assistindo. Muita gente ainda comenta, muita gente manda mensagem pra mim, muita gente que me segue no Instagram. Sempre que eu coloco qualquer coisa, Léo, e os vídeos e tal. Então eu falei, não, uma hora eu vou ter que voltar. Uma hora eu tava com vontade de voltar, só que eu não tava legal pra isso, entendeu, pessoal? Então eu peço desculpa aí, esses anos todos aí. Eu não tava com cabeça pra isso, eu não tava com clima pra isso. Eu acho que eu tô aí com outros projetos na cabeça que eu acho que vai valer a pena eu reatar com vocês aí e colocar o canal de volta aí no ar. Tá legal? Então, hoje eu quero mandar um abraço pra todos que continuaram me acompanhando aí nas redes sociais. Um pessoal que ainda me reconhece, por incrível que pareça, tem gente que me reconhece ainda aqui. Foi impressionante, tá? Desde que eu voltei aqui, faz um ano e pouco que eu tô aqui, 4 pessoas já me reconheceram aqui. E um foi incrível. Um foi lá em Nagoya, do nada, assim. Eu parei pro cara atravessar a rua, esse cara passou me olhando e era um seguidor meu. Tá? Depois eu vou ver como é que era o nome dele mesmo. Tava aqui na minha cabeça, agora eu acabei esquecendo, tá? Mas eu vou lembrar do nome dele e vou falar. E um abraço especial, uma seguidora minha, tá? A Má. Ela me segue desde o começo também. E ela me incentivou. Ela mandou mensagem pra mim: Léo, volta pro canal, eu ainda assisto seus vídeos. Ainda hoje ela assiste meus vídeos. Já vídeo que ela já assistiu várias vezes, ela ainda assiste. E falou: volta pro canal, o pessoal vai adorar ver você de volta aí, não sei o que e tal. E é isso, tá? Então, Mar, obrigado aí pelo incentivo, obrigado pelo carinho, obrigado sempre por você estar aí acompanhando essa jornada do Léo da Bolé, tá? Quero te mandar um grande abraço, que ela falou assim, um dia eu pedi abraço e você não mandou, olha só, até isso ela lembra. Então, pra você aí, Mar, um grande abraço, tá? E obrigado a todos, tá bom, pessoal? Então, é isso, o vídeo aí deu 20 minutos já, então eu vou cortar.
E vai ser, por enquanto, nessa pegada, tá? Eu vou ser vídeo corrido, assim, diretão, porque eu não tenho nada para editar. Então, eu vou gravar no celular e postar para vocês. Beleza? Então, forte abraço. Até o próximo. Eu acho que ainda vou fazer mais alguns hoje ainda. Eu vou pensar nos assuntos aí, eu volto aí. Tá bom? Valeu, pessoal. Até mais.